nosso alerta da lá. Cara, eu já tomei uma dessa, mano. Eu já tomei um combo do Jim, mano. Eu já tomei um combo desse na CLFT. Mano, dá pra craftar nossos lendas. Dá pra nós. Só em parcelar o gold para. Cara, pra nós craftar o lenda é só seguir o Jim, tá ligado, velho? O tanto de pó de ouro que dá. Qual crítico você tem? Cara, eu não falo mais quanto eu tenho meus status, não. Mas se você quiser saber algo próximo do que eu tenho, exclamação build. No YouTube tem tudo meus status lá uns meses atrás. Não fala mais por quê? Cara, porque na época que a gente tava lá brigando no NA aqui antes da gente descer pro SA e tudo mais. Aliás, eu desci pro SA e tal, mano, dava um couro nos caras. Eu mostrei meus status, os caras buildou contra. Como assim? Cara, esse jogo se trata de soft caps, tá ligado? Você não precisa ter 20 mil de crítico. Você pode ter 2 mil, 2.500, 3 mil, 3.500. O suficiente pra você critar quem você tem que critar. Evadir quem você tem que evadir. Precisão pra acertar quem você tem que acertar. Você não, esses status, evasão, evasão de crítico, precisão e evasão, são status que você tem que ter o suficiente. Não é igual ataque físico, quanto ataque mágico, quanto mais melhor. Dano crítico, dano, mano, não é isso. Tá ligado? Então, pô, mano, se os caras sabem que eu tenho tanto de evasão de crítico, os caras vão colocar o suficiente pra me critar bem em cima disso. Então vai me exploitar, tá ligado? Eu não vou mais deixar isso acontecer. Eu já fiz isso no passado. Tá ligado? Não vale a pena, cara. Esse tipo de conteúdo tá no YouTube, tá lá. Quem quiser aprender, tá lá. Tudo explicado, mostrei tudo. Minhas pedras, meus pedaços místicos, tudo. Quem quer entender, tá lá. Mas os status reais, mais prejudica eu do que qualquer outra coisa, tá ligado? Então... Já pensou em parcelar o gold para caixar a sua conta? Aqui você pode. Vem pro reidoscoins.com.br.